Para cadastrar um livro no Google Books, no Google Livros, você precisa criar uma conta na central de parceiros do Google Livros. Essa aqui é a página inicial da central de parceiros, tem várias informações aqui a respeito dos países, a respeito dos usuários, a respeito dos editores da Google Books. Então, se você ficar interessado em entender melhor como funciona o Google Books, você não sabe como ele funciona, você pode dar uma olhada com mais calma aqui na página. Tem bastante conteúdo, é bem explicativo e bem simples, mas o nosso objetivo hoje é criar uma conta aqui no Google Books. Vamos aqui no botão Primeiros Passos, e aqui você tem qual a conta que você quer usar da Google para associar a sua conta na Google Books. No meu caso, eu vou deixar a conta que está aqui, colocar como autor independente. Em nome do editor, você pode colocar o seu nome, o nome de autor, ou se você tem um pseudônimo, eu preferi usar o seu pseudônimo. No caso de país, pode colocar o seu site, que no número do telefone mudar para o Brasil, a não ser que você resida em outro país, aí você procure o país onde você reside, colocar o seu telefone e clicar em próximo. Aqui você tem aqui as preferências de e-mail, o que você quer receber no seu e-mail referente à central de parceiros do Google Books. A parte de atualizações e oportunidades são as novidades, as news que você vai receber do Google Books. E a parte do feedback é um feedback que vai chegar periodicamente ali na sua caixa de e-mail, relativo a alguns estudos e algumas pesquisas que o Google Books faz a respeito das estatísticas de venda de livros e coisas desse tipo. Entre outras informações que tem aqui, que você pode ler com calma depois. E aqui, depois de alguns segundos, vocês puderam ver aqui que foi bem rápido. A gente já tem uma mensagenzinha aqui de boas-vindas. É bom ver você no Google Play Livros, Rod. Termine de configurar a sua conta de editor. Criar um perfil para pagamentos, vincular uma conta bancária, inserir informações fiscais. E aqui embaixo tem a opção de montar o catálogo, ou seja, adicionar o primeiro livro, seu primeiro livro aqui no Google Books. Então vamos lá para a parte de criar um perfil para pagamentos. Precisamos adicionar aqui um nome para o perfil. Eu vou colocar aqui o meu nome mesmo. Opa! Qual da empresa Brasil, tipo de conta, pessoa jurídica, não, pessoa física, meu CPF, a data de nascimento, configurando o pagamento, legal, aqui meu nome, linha de endereço 1, enviar. Então, assim que você termina de fazer aquele cadastro, você vê aqui que o perfil de pagamento já está aqui com um chequezinho. Agora eu preciso vincular a minha conta bancária. Vamos adicionar uma nova forma de pagamento. Clicar em salvar. Aqui, informação: o Google depositará menos de R$ 1 na sua conta nos próximos 3 a 5 dias úteis. Acesse a página Formas de Pagamento e informe o valor exato do depósito. Então, aqui quer dizer o quê? Você vai receber um depósito do Google na sua conta, ele vai depositar alguns centavos lá, e você precisa, assim que você receber esse depósito na sua conta, voltar aqui na plataforma do Central de Parceiros do Google Books e informar aqui na página de formas de pagamento o valor exato que caiu ali que o Google depositou para você, né? Pode ver que ele tem aqui a minha conta adicionada, mas ficou aqui, ó, verificação pendente, porque ainda não caiu esse valor na minha conta. Assim que cair, eu posso voltar aqui e confirmar. É um procedimento bem simples de ser realizado, tá? Vamos clicar em confirmar. Procura um depósito. Ah lá, se eu clicar em, para eu clicar em confirmar, eu preciso realmente já ter recebido o depósito
Isso ainda não aconteceu na minha conta. Eu acabei de dar uma verificada ali, então a gente tem que realmente esperar um pouquinho aqui, deixar essa aqui pendente. Vamos voltar ali na página do início. Tem mais uma configuração para ser feita. Apesar de estar faltando ali eu fazer essa configuração, essa verificação, aqui na página de check-in aqui, ele já consta como que essa etapa concluída. E aqui agora eu preciso inserir as informações fiscais. A partir do momento que você conferiu ali todas as suas informações e você volta aqui para a página inicial, você já tem aqui também com o cheque no item de lista aqui, inserir informações fiscais. Então tá tudo certo. Agora que a gente tem todos os nossos itens aqui da lista que a gente deveria conferir tudo certo, o que você precisa é adicionar o seu primeiro livro. Cumprimos essa etapa. No próximo vídeo nós iremos adicionar aqui juntos o nosso primeiro livro na central de parceiros do Google Books. Um abraço, pessoal, muito obrigado por ter assistido até aqui, até a próxima.